non, Viens, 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 viens. Ah, c'est l'autre après. Et sors, toi. Alors, feeling. Tranquille. Pessoal, muita gente que vai ser chamada hoje aqui vai amanhã. Olha só, formatura, mas é muita gente. Nós estamos limitando, colocando alguns alunos. Então, chamar a turma da França, é do Nô, professor Nô, vermelho. Aqui no Piauí, louro do Piauí. Couro. Arapoga, Sene, Cachoeira. E Uno. Salsicha. Esperando. Toma do Babuíno. Olha, tá aqui. Passarinho velho da França. Do teu nome. Oi, passarinho. Potro de Israel. Acorda ainda, calma. Vamos lá, tijolinho e salsicha. Tijolinho. Cadê, gente? Abra a boca. É a vida tem altos e baixos, como o movimento da mareja. A poeira é meu barco, nessa maré de mim. Ô, na maré. Maré baixa.